mais uma noite de Vadia Band. Muito obrigada mais uma vez pelo convite por estar aqui. Hoje prometemos muitas surpresas. Hoje vai ser uma noite de improviso em que todos vocês vão participar, ok? Oh yeah! Espero que tentem divertir-se tanto com nós, porque hoje estamos todos com um muito bom feeling, muito bom humor. Então vai ser uma noite, espero, muito alegre, muito divertida. Divirtam-se! You know I love you.
são incríveis. Obrigada. Não é? Seu respectivo lado, muito provavelmente, em algum
ruptura da relação, tiveram aquela vontade de desfazer as malas. Vai, agora vai para a casa da mamã, ok? Ela que lava roupinha, as cuecas, as piugas, essas coisas todas, não é? É verdade ou não é, senhoras? É! É verdade. Mas também é verdade que de vez em quando eles conseguem dar-nos a volta. Com muito calor. Eles fazem-nos ficar com muito calor. Nós começamos a ficar felizes. Tem esta mistura de músicas. Traz esse feeling.